Ei, Renatão, mete bronca aí no voo, meu irmão. Estamos perdendo aqui em cima do Morro do Edgar, preparando para pouso. Se você for pousar com a gente aqui, a gente vai te esperar aqui embaixo. Irmão, aqui dá umas bolinhas, mas é bem pequenininha. Mas já estamos preparando, já estamos descendendo. Estou a 290 metros do chão. Não, minha, tá cento e pouco, né? 160. Isso aí, Sávio. Nessa direção mesmo, irmão. Vem com tudo. Ô, Renato, tá um pouquinho turbulento, mas tá alinhado o vento. Tá nessa direção aqui que eu pousei. Pode vir tranquilo, irmão. Se você ver que vai passar, dá uma segurada nela mesmo, segura, vai freando ela até você pousar, foi o que eu fiz. Eu achei que eu ia passar e eu fui freando no ponto de stall da vela. Uhul!
E aí, moleque?